Lá, e é dessa forma então que se faz para remover o som de carregando no Poco M7 Pro. Configurações, vamos em som e vibração. Mais abaixo, configurações adicionais. E aqui temos a opção, pessoal, de reproduzir som quando for, né, quando o carregador for conectado. Então, se você não quer que saia som para quando você colocar o seu Poco para carregar, é só desmarcar essa opção. Desmarcado, quando você colocar ele para carregar, ele não vai emitir um som por isso. Espero que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.